ready to drop. I do what your body won't say, nah, nah. We don't need much, I'm all that. Oh, mama, yeah, I mix that waist with the rhythm. With just a acapella. Shout to the world, you know this for everyone. Na mesclagem, cê tá ligado o que que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. Que a profissão das mina é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem, vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum. Tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum, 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 bum. Tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, cê tá ligado o que que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente.